Nigela Damascena produz flores nas cores rosa, branco, azul. Suas flores são indicadas para uso em vaso com água, nos jardins ou como flor seca para arranjos florais. A nigela atinge 45 centímetros de altura e germina entre 10 e 21 dias. A temperatura ideal para germinar é de 20 a 30 centígraus. A temperatura ideal durante o cultivo é de 14 a 20 centígraus. Adubação. Recomenda-se aplicar as seguintes quantidades por metro quadrado: 250 gramas de calcário, de 2 a 5 kg de adubo orgânico ou esterco de curral bem curtido, adubo químico NPK. Instruções de cultivo. Quando plantar? De fevereiro a outubro. Como plantar? Faz-se a semeadura no canteiro definitivo, pois a nigela não aceita bem o transplante. Regar em seguida. Germina entre 10 e 21 dias. Como cuidar? Quando as mudas estiverem com 8 a 10 centímetros de altura, arrancar as plantas mais fracas, deixando as mais fortes a 25 centímetros de distância entre uma e outra. Manter a terra úmida. Florescem em 12 a 14 semanas. Irrigação. Irrigar pelo menos uma vez ao dia, preferencialmente no início da manhã ou no final da tarde. Muito obrigado por assistir ao nosso vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e dê o seu joinha. Deus abençoe a sua vida. A Rádio Canal Solar agradece pela sua visita.